Ópera em verde e branco. Episódio de hoje: O Bolero dos Boleiros. As histórias de alguns dos grandes goleiros do Palmeiras são muito semelhantes. Cultuados e amados como heróis por feitos até inacreditáveis, alguns deles também foram vítimas de erros que lhes custaram o prestígio e até a perda da idolatria com a torcida. Maurice Ravel compôs o célebre bolero como uma espécie de exercício de orquestração. A partir de uma única ideia melódica, ele desenvolveu a peça num envolvente e crescendo orquestral. Assim como a orquestração cresce no bolero, os boleiros também foram crescendo defendendo a meta do Palmeiras. Um deles foi o Berdan Catani, goleiro do Palmeiras por 14 anos. Conquistou 4 campeonatos paulistas, um Rio-São Paulo, e o título mundial em 51 era sua maior ambição. Ganhou fama por defender os petardos dos rivais com apenas uma das mãos. Foi um dos principais personagens da mudança de nome do Palestra Itália para Palmeiras. Leão foi outro extraordinário arqueiro nos anos 70 e 80. Numa bola difícil, porque a cabeçada foi contra o solo. Ronaldo apareceu bem por ali. Esteve em 3 Copas do Mundo, 2 delas como titular. Ganhou 6 títulos importantes naquele time que se convencionou chamar de segunda academia. Marcos entrou no time inesperadamente em meio à disputa da Libertadores de 99 e foi considerado o melhor jogador daquele campeonato, vencido pelo Palmeiras, fazendo defesas inacreditáveis. Uma lesão sofrida num acidente de carro iniciou o declínio físico de Maurice Ravel. Ele escreveu a última obra em 34 e, a partir daí, após uma cirurgia no cérebro, ficou incapacitado para compor. O bolero da vida lhe trazia outra melodia, em amarga partitura, esta mais triste e trágica, e a música perdia um de seus gênios. Chegava o ano de 51 e o primeiro Mundial de Clubes para o Palmeiras. Entretanto, por uma fase de erros sucessivos nos jogos anteriores, o Berdan perdeu a posição e saiu do time. Aquela que seria a sua maior glória, o de jogar a grande final do campeonato, não aconteceu. Entretanto, o amor pelo Palmeiras venceu a sua amargura e fez com que nunca se afastasse do clube, chegando a ser conselheiro vitalício. Já a carreira gloriosa de Leão foi abalada por uma grande falha. No primeiro jogo da decisão do Brasileiro de 78 contra o Guarani, cometeu desnecessariamente esse pênalti, que acabou levando o time à derrota em pleno Morumbi. Esse erro fez com que a torcida revoltada o considerasse o grande culpado pela perda do campeonato. Saiu do clube em seguida, com a amarga sensação de ter vivido uma ópera maravilhosa, mas terminada sem um grande finale. Com trajetória incrível na Libertadores, havia enorme confiança de que Marcos seria decisivo no Mundial de Clubes daquele ano. Entretanto, um erro seu contra os ingleses no jogo final foi fatal para o Palmeiras, provocando a perda de um título que era dado como certo. No ano seguinte, pegou o pênalti cobrado por Marcelinho do Corinthians na Libertadores, eliminando o arquirrival da competição. E em 2003, recusou uma proposta tentadora para jogar na Inglaterra, para ficar no Palmeiras
e disputar a Série B do Brasileiro. Esses episódios fizeram com que, até hoje, Marcos seja o herói redimido e até canonizado como o São Marcos. E assim é que marcas doces e amargas ficaram presentes na vida desses arqueiros boleiros e do compositor Maurice Ravel. E se Ravel conhecesse os boleros da vida de Oberdan, de Leão e de Marcos, certamente se inspiraria para compor um novo bolero, aquele em que alguns crescem com as glórias, flertam com os fracassos e todos sonham com a redenção.